vivo sejam muito bem-vindos mais um estudo da Bíblia. Meu nome é Timóteo, Timóteo Elker. Eu sou o irmão do Tiago, que é o apresentador oficial aqui do canal. Mas como você já sabe, neste trimestre estamos juntos estudando o livro de Gênesis por meio deste guia de estudos que você pode acessar pelo site da CPB. E chegamos já à lição de número 8: a promessa. E eu preciso dar um aviso para aqueles que gostam de baixar o vídeo de abertura aqui no canal. Normalmente nós publicamos o vídeo da abertura separado e deixamos na descrição dele o link para download do arquivo. Porém, nós temos percebido que isso prejudica o nosso alcance no YouTube porque o, o algoritmo interpreta como repetição de conteúdo. Então, vamos deixar o link para download do vídeo de abertura na descrição deste vídeo aqui que você está vendo agora. E por falar em alcance dos vídeos. 36% das pessoas que estão acompanhando aqui o estudo da lição semanalmente não são inscritas no canal. Então eu quero pedir para você que ainda não é inscrito que se inscreva agora mesmo, porque nós estamos em uma batalha espiritual também na internet. E eu vou explicar o que quero dizer com isso. Se você é inscrito em um canal secular, mas não em um canal que fala da Bíblia, você está ajudando a promover aquele conteúdo secular, porque o YouTube entende a sua inscrição como algo relevante e recomenda o vídeo. Então, você pode nos ajudar a enviar este conteúdo de estudo bíblico para mais pessoas por meio da sua inscrição aqui no canal e também. Compartilhando este vídeo com os seus amigos. O segundo aviso que eu preciso passar é que na semana passada, quando tratamos da intercessão de Abraão pelos pecadores de Sodoma, eu comentei sobre o livro Movendo o Braço do Altíssimo como Orar Segundo a Vontade de Deus. E algumas pessoas pediram mais informações. Esse livro é um verdadeiro estudo sobre oração e vida devocional, e ele é muito bonito. Em uma capa dura, papel colchê, gráficos explicativos e com ilustrações inéditas que tornam o um assunto de fácil compreensão. Veja esta aqui na página 195, é a minha preferida, uma representação de Satanás se ajoelhando diante de Jesus no fim do grande conflito. Um outro ponto que se destaca no livro é que ele preza pelo lado prático. Veja os tópicos do capítulo 11, por exemplo duração da oração num culto, simplicidade do linguajar na oração pública, a posição da cabeça quando oramos ajoelhados, a posição das mãos na oração. Devemos nos dirigir a Deus como o paizinho? Tudo muito interessante e muito prático. E eu vou deixar na descrição deste vídeo o link do livro para você conferir o índice completo no site da editora Luz do Mundo. E recomendo fortemente que você adquira o seu exemplar. E agora, vamos ao estudo da lição. Na semana passada, estudamos a vida de Abraão até o capítulo 19, que trata da destruição de Sodoma e Gomorra. E a lição desta semana propõe que o nosso estudo comece no capítulo 22, então ficaram de fora os capítulos 20 e 21. Vamos passar por eles rapidamente para construirmos o contexto do capítulo 22. No capítulo 20, Abraão e Sara desceram novamente para o Negev, que é a região desértica que separa Israel do Egito. No capítulo 12, Abraão e Sara passaram pelo Negev e desceram ao Egito, onde Sara foi tomada pelo Faraó para ser sua concubina. E agora, no capítulo 20, uma cena semelhante ocorre. Abimeleque, rei da cidade filisteia de Gerar, toma Sara para fazer parte do seu harém. Porque Abraão usou novamente de meia verdade de que Sara era sua irmã, porque ele tinha medo de ser morto se assumisse que Sara era sua esposa. Deus, porém, veio a Abimeleque em sonhos de noite e disse que ele seria punido de morte por causa da mulher que tomou, porque ela tinha marido. E então Sara é devolvida para Abraão, acompanhada de muitas riquezas, como uma forma de indenização pelo mal-entendido. Anos depois, Conforme relatado no final do capítulo 21, Abraão fez uma aliança com esse mesmo rei, um pacto de não agressão que valia também para os descendentes, e que incluía o reconhecimento de que Abraão era o proprietário de um poço que os servos de Abimeleque tinham tomado à força. Já a parte inicial do capítulo 21 trata do nascimento de Isaque. Finalmente nasceu o filho da promessa, quando Abraão tinha 100 anos, 25 anos depois que Deus fez a promessa de que ele seria pai de uma grande nação. O nome Isaque significa ele ri, de riso, e é uma referência tanto ao riso de incredulidade de Sara no capítulo 18, quanto ao riso de alegria e satisfação que Sara tem na ocasião do nascimento. Abraão circuncidou Isaac com oito dias de nascido, conforme a aliança feita com Deus no capítulo 17, e nós disponibilizamos na semana passada um vídeo falando tudo sobre circuncisão. Se você ainda não viu, eu vou deixar o link na descrição e também na tela final deste vídeo. O tempo passou e Isaac foi desmamado. Nesse dia, Abraão deu uma festa para comemorar o progresso do seu herdeiro, porque aquele menino era a promessa de Deus em carne e osso. Mas Ismael, o filho mais velho, que tinha entre 14 e 15 anos na época, passa a zombar, a caçoar, a rir maldosamente de Isaac. E Sara se enfurece com a situação e fala para Abraão: rejeita essa escrava e seu filho, porque o filho dessa escrava não será herdeiro com Isaac, o meu filho. E na madrugada seguinte, Abraão despede Agar e Ismael, que saem andando errantes pelo deserto. Agar pensa que seu filho morreria de sede, mas Deus providencia um poço e ainda promete que Ismael seria um grande povo. E esse foi o resumo dos capítulos 20 e 21 que a lição não abordou. O que é importante nós notarmos até aqui. A Bíblia não apresenta Abraão como um super-herói, como um super-humano isento de falhas. Abraão é sim um homem de muitas virtudes, mas até esse momento sua vida é trôpega, vacilante e, mesmo nesse ponto da sua caminhada espiritual, ele comete erros graves. A vida de Abraão oscila entre episódios de fé e de descrença. Abraão manifesta grande confiança em Deus a deixar a Mesopotâmia e ir para Canaã sem um paradeiro certo. Mas depois ele não crê que Deus pode protegê-lo e, por isso, mente para Faraó dizendo que Sara era sua irmã. Depois, sob orientação de Deus, ele luta contra o rei de Elão, vence a batalha, resgata Ló, mas acha que Deus precisa de uma ajudinha e por isso se deita com Agar para gerar o filho da promessa. No capítulo 18, ele é ousado ao falar com o próprio Senhor Jesus, tentando poupar os possíveis justos de Sodoma, mas no capítulo 20, ele é outra vez mentiroso e descrente no poder de Deus para protegê-lo. E esse é o pano de fundo que faz com que o capítulo 22 seja o ponto alto da história, o clímax da vida de Abraão. Ele precisa decidir se tem fé e confiança em Deus acima de todas as circunstâncias ou se viverá vacilante e instável como tinha sido até então. E para deixar claro que o momento é um divisor de águas, Deus usa uma expressão marcante para Abraão: "Ler Leha". A primeira vez que Deus falou assim com Abraão foi no capítulo 12, quando Abraão deveria deixar a sua terra, a sua família, a sua cultura, a sua segurança econômica e ir para Canaã. A ruptura era principalmente geográfica e cultural. Agora no capítulo 22, Deus diz, toma teu filho, teu único filho Isaque, a quem amas e vai-te Ler-Lerá, a terra de Moriá, oferece-o ali em holocausto sobre um dos montes que eu te mostrarei. A ruptura que Deus propõe agora é principalmente espiritual. Abraão precisava romper com seu histórico de desconfiança e por isso Deus não faz nenhuma promessa dessa vez. Abraão deveria obedecer sem estratégias humanas, sem truques para ajudar a Deus. Abraão deveria, sem desconfiança, agir, mas agir com absoluta fé. O verso de abertura do capítulo deixa claro que essa ordem de Deus era para pôr Abraão à prova e que no fim das contas o filho não seria morto realmente. Mas quem sabe disso é o leitor atual, não Abraão. Ele teve de agir sem essa informação e escolher entre Deus e o presente de Deus. É por isso que esse episódio é um teste. A ideia de que Deus estabelece testes ou provas para o seu povo vai moldar a visão adventista da história da redenção. Como assim? Veja esses textos escritos por Ellen White, a profetisa do Senhor. O pai consultou seu filho com respeito à imediata execução de seu propósito de fazer o homem para habitar a terra. Colocaria o homem sob prova a fim de testar sua lealdade antes que ele pudesse ser posto eternamente fora de perigo. Se ele suportasse o teste com o qual Deus considerava conveniente prová-lo, seria finalmente igual aos anjos. Esse texto fala da árvore do conhecimento do bem e do mal. Foi o primeiro teste para o ser humano. Se Adão e Eva tivessem escolhido a fidelidade, seriam colocados para sempre fora das tentações de Satanás. Mas eles falharam nessa prova. Um novo teste era necessário. Veja o próximo texto. O plano da salvação foi projetado para redimir a raça caída para dar-lhes outra prova. Cristo sofreu a penalidade da lei que era a morte, a fim de dar ao homem outro teste, proporcionar-lhe outra aprovação e conceder-lhe outra oportunidade de provar-se leal à autoridade de Deus. Nossa salvação é obtida pela fé em Jesus. Ele pode ler o nosso coração e conhecer nosso íntimo, mas os anjos e os seres não caídos não podem por isso o universo precisa de uma demonstração clara do nosso caráter para reconhecer as sentenças de Deus como justas e verdadeiras. E como Deus patenteia nosso caráter por meio das provas. É enfrentando as provas que demonstramos se temos fé ou não. Será que essa é uma ideia realmente bíblica? Vamos ver alguns versos. Deuteronômio 8,2 Recordar-teás de todo o caminho pelo qual o Senhor teu Deus te guiou no deserto estes 40 anos, para te humilhar, para te provar, para saber o que estava no teu coração, se guardarias ou não os seus mandamentos. Segundo Crônicas 32:31, falando do rei Ezequias que fora curado de sua doença mortal, diz: Contudo, quando os embaixadores dos príncipes da Babilônia lhe foram enviados para se informarem do prodígio que se dera naquela terra, Deus o desamparou para prová-lo e fazê-lo conhecer tudo o que lhe estava no coração. João capítulo 6, versos 5 e 6 Então Jesus, erguendo os olhos e vendo que grande multidão vinha ter com ele, disse a Filipe: Onde compraremos pães para lhes dar a comer? Mas dizia isso, para o experimentar, porque ele bem sabia o que estava para fazer. Jesus estava testando se Felipe tinha fé ou não. Voltemos agora para Abraão. Por que Deus submete ele a uma prova para tornar explícito o que havia no seu coração? Mas por que isso era necessário? Veja como o espírito de profecia narra a cena. O sacrifício exigido de Abraão não foi somente para seu próprio bem, nem apenas para o benefício das gerações que se seguiram mas também foi para a instrução dos seres destituídos de pecado no céu e em outros mundos. O campo de conflito entre Cristo e Satanás, campo este que, em que o plano da salvação se encontra formulado, é o compêndio do universo. Porquanto Abraão mostrara falta de fé nas promessas de Deus, Satanás o acusara perante os anjos e perante Deus de ter deixado de satisfazer as condições do concerto e de ser indigno das bênçãos do mesmo concerto. Deus desejou provar a lealdade de seu servo perante o céu todo, para demonstrar que nada menos que perfeita obediência pode ser aceito, e para patentear de maneira mais ampla perante eles o plano da salvação. Então veja que é por meio das provações de seus servos fiéis que Deus silencia Satanás e esclarece o seu julgamento para os seres não caídos. Mas por que a prova de Abraão teve de ser tão pesada e severa? Novamente, o Senhor ouve por bem provar a fé de Abraão mediante um teste terrível. Tivesse ele suportado a primeira prova e pacientemente esperado a promessa ser cumprida em Sara, e não tivesse tomado Agar como esposa, não teria sido sujeito à mais rigorosa prova jamais requerida de um homem. Desse texto nós retiramos o princípio de que uma prova não suportada dá lugar a uma prova mais difícil de ser enfrentada. A primeira prova de Abraão era esperar que Sara concebesse milagrosamente, mas ele falha e toma Agar por mulher. Agora tem de ser provado de novo com uma prova mais rigorosa. E nesse ponto não poderíamos deixar de fazer uma aplicação espiritual. Talvez, como Abraão, você olhe para a sua vida e veja uma gangorra, pontos altos e pontos baixos. Há momentos em que você foi fiel, obediente, experimentou a alegria da salvação e do perdão. Mas em outros momentos você fracassou terrivelmente, e desses momentos você sente vergonha até hoje. Mas assim como Deus chamou Abraão para romper com o passado, Jesus Cristo chama você hoje para romper com o seu passado de fracasso espiritual e viver uma nova experiência de fé baseada na obediência. Obedecer sem questionar quais resultados virão, obedecer mesmo que a ordem pareça estranha, obedecer mesmo que isso signifique renunciar às coisas. Coisas que você mais ama e deseja. Essa foi a experiência de Abraão e precisa ser a sua experiência. Mas não pense que será fácil, porque nós estamos falando de teste, de provação. E quando a prova aparecer na sua vida, não permita que a tristeza e o desânimo se abatam sobre você, porque as provações também são o um método de Deus demonstrar misericórdia. Se somos provados, quer dizer que ainda não fomos condenados e que ainda existe uma chance de arrependimento, que ainda existe para nós. Nós uma oportunidade de mostrar a nossa fidelidade a Deus. Apenas não deixe essa oportunidade passar, pois cada pecado que cometemos nos afasta de Deus, tornando mais difícil a próxima prova. Portanto, decida firmemente não consentir com o pecado, não deixar para a próxima vez a oportunidade de arrependimento e obediência, porque hoje é o dia da salvação. Existe também uma outra perspectiva da prova de Abraão no Monte Moriá. Revelar o Evangelho. Mostrar como o pecador seria salvo. No Moriá era exigido o sacrifício do filho de Abraão. E o texto diz: Toma teu filho, teu único filho. Mas Abraão não tinha apenas um filho, havia também Ismael. Mas Isaac era único no sentido de ser o único filho da promessa. Assim, também no Calvário, Deus determina que um filho deve morrer, o seu próprio filho, o filho unigênito, o único do seu tipo, que não poderia ser igualado por nenhuma outra criatura. No Moriá, Isaac, com 20 anos de idade e toda a força da juventude, poderia ter se desvencilhado e fugido, mas ele se submete a seu pai. No Getsemane, Jesus ora dizendo: Pai, se queres, passa de mim este cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, e sim a tua. Vemos resignação nos dois casos. No Monte Moriá, um substituto é provido por Deus para que o ser humano não morra. No Monte do Calvário, o Filho de Deus é o substituto dos pecadores. Aquele que não conheceu o pecado, se fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Quão insondável é o amor de Deus! Como é grande a sua condescendência para com seus filhos perdidos! A cena do Monte Moriá foi tão profunda que impactou até mesmo os anjos celestes. Veja este texto. Tinha sido difícil mesmo para os anjos apreender o mistério da redenção, isto é, compreender que o Comandante do Céu, o Filho de Deus, devia morrer pelo homem culposo. Quando foi dado a Abraão a ordem para oferecer o seu Filho, isto assegurou o interesse de todos os entes celestiais. Com ânsia intensa, observavam cada passo no cumprimento daquela ordem. Quando a pergunta de Isaac. Onde está o cordeiro para o holocausto? Abraão respondeu: Deus proverá para si o cordeiro. E quando a mão do pai foi detida, estando a ponto de matar seu filho, e for oferecido o cordeiro que Deus provera em lugar de Isaac, derramou-se então a luz sobre o mistério da redenção. E mesmo os anjos compreenderam mais claramente a maravilhosa providência que Deus tomara para a salvação do homem. Louvado seja o nome de Jesus! Por tamanho sacrifício em nosso lugar. E agora nós vamos para o estudo de terça-feira que aborda o capítulo 23 de Gênesis, cujo assunto é a morte de Sara. Sara morre com 127 anos. Na ocasião Isaac contava com 37 anos, porque Sara engravidou com 90, como está registrado em Gênesis 17, 17. E pelo livro Patriarcas e Profetas, sabe-se que no episódio do capítulo 22, Isaque tinha apenas 20 anos. Portanto, entre a prova de fé de Abraão e a morte de de Sara transcorrem 17 anos. E agora, Abraão, que tinha sido até então um peregrino, um nômade, precisa se tornar proprietário de alguma terra para poder sepultar sua esposa. Deus havia prometido que Abraão seria dono de tudo, mas até esse momento ele não tem nem mesmo um lugar para o túmulo da sua mulher. É por isso que a maior parte do capítulo é ocupada pelas negociações de compra e venda de um terreno para Abraão, um terreno chamado Campo de Macpela. Macpela significa caverna dupla ou cavernas divididas e faz referência a um conjunto de cavernas localizadas 30 quilômetros ao sul de Jerusalém, na antiga cidade de Hebron. Hoje esse local Está coberto pela mesquita de Haran el-Karliu e é considerado lugar sagrado tanto para muçulmanos como para judeus. Mas sabe o que é interessante em Gênesis 23? Abraão queria comprar, queria pagar pela sepultura, mas o povo da terra quer dar gratuitamente o local a Abraão. Em Gênesis 23,11, temos a fala de Efrom, dono da caverna que Abraão queria comprar. Ele diz: De modo nenhum, meu senhor, ouve-me. Dou-te o campo e também a caverna que nele está. Na presença dos filhos do meu povo te dou. Sepulta a tua morta. Mas Abraão insiste. Ele quer saber o preço. E em Gênesis 23,15, Efrom diz: Meu senhor, ouve-me. Um terreno que vale 400 ciclos de prata. Que é isso entre mim e ti? Sepulta ali a tua morta. 400 ciclos correspondem a aproximadamente 4,5 kg de prata. Um grama de prata hoje vale 5 reais. Portanto, se o negócio de Abraão fosse feito nos dias de hoje, o valor desembolsado seria de R$ 22.500. Mas é claro, sabemos que essas conversões históricas de dinheiro não são precisas e que essa quantidade de prata na Antiguidade conferia ao seu possuidor um poder de compra muito maior que confere hoje em dia. Mas o ponto para o qual a lição chama a atenção está na pergunta 4. Qual é a função do relato da morte e do sepultamento de Sara no cumprimento da promessa de Deus a Abraão? E nós podemos responder assim. Em primeiro lugar, o sepultamento de Sara em Canaã mostra que a promessa começava a ser cumprida. Deus prometeu toda a terra para Abraão, mas tudo que é grande começa pequeno, e Abraão começa como proprietário de um terreno em segundo lugar, mostra que Abraão, confiante na promessa de Deus, decide se estabelecer em Canaã. No capítulo 50 de Gênesis, por exemplo, José morre no Egito, mas pede que seus ossos sejam tirados de lá. O lugar onde estão os ossos de alguém geralmente é o lugar com que a pessoa mais se identifica. José era governador do Egito. Mas se identificava com Canaã. O mesmo raciocínio vale para o sepultamento de Sara. Por que deixar seus ossos em Canaã com um sepultamento definitivo, se ela vivera a maior parte da vida na Mesopotâmia, na sua terra natal? Porque Canaã era o lugar da sua afeição e da promessa de Deus. Portanto, tudo no sepultamento de Sara diz respeito ao estabelecimento profético de Abraão na terra de Canaã. Ainda no estudo de terça-feira, Há outro ponto a comentar quando lemos o início da negociação de Abraão com os filhos de Eti. Abraão pede uma sepultura para Sara e eles respondem assim: Ouve no Senhor, tu és príncipe de Deus entre nós. Sepulta numa das nossas melhores sepulturas a tua morta. Nenhum de nós te vedará a sua sepultura para sepultares a tua morta. Os pagãos chamaram Abraão de príncipe de Deus. Príncipe de Elohim. Reconheceram que ele até poderia ser um forasteiro, mas contava com a bênção e a proteção de Deus. Era alguém que se distinguia positivamente pela sua religião. E quanto a mim e a você? Nossa vida pública tem sido de pureza e temos sido vistos como representantes de Deus aqui na Terra ou na prática não existe distinção entre nós e o mundo, pois temos falado, vestido e procedido como os mundanos fazem? Que a história de Abraão. Seja uma inspiração para nós. Quarta-feira, uma esposa para Isaque. Isaque se casou com 40 anos, portanto entre o capítulo 23 e o capítulo 24 se passaram três anos. Deus já tinha dado o filho da promessa para Abraão, mas ser uma grande nação dependeria de mais gente, portanto Abraão entende que é hora de Isaque se casar e gerar netos. Mas há um empecilho. Os habitantes de Canaã são idólatras e Abraão compreende que se Isaque se unisse pelo casamento em que não tinha o temor de Deus, ele estaria em perigo de sacrificar os princípios pela conveniência da harmonia. Isaac precisava de uma esposa que o levasse a cumprir os propósitos de Deus. Mas onde encontrar moças que eram adoradoras do Deus verdadeiro? Abraão se lembra de seus familiares. Na lição 6 vimos a árvore genealógica de Abraão conforme Gênesis capítulo 11, mas o tempo passou e precisamos atualizá-la com as informações do capítulo 22. Vamos começar ganhando mais espaço em nossa representação, inserindo também Isaac. Vamos esmaecer os personagens que não nos interessam e notar a informação de que Naor se casou com sua sobrinha Milca e teve Betuel como oitavo filho. E Betuel gerou Rebeca. Portanto, essa Rebeca que vai se casar com Isaac é neta de Milca, que era prima e tia de Isaac ao mesmo tempo. Foi nesses familiares que Abraão pensou para encontrar uma esposa para Isaac. A família de Naor não estava livre da idolatria, mas ao menos possuíam o conhecimento e o culto do Deus verdadeiro. E para cumprir essa missão, Abraão escolhe Eliézer, aquele que ele pensou uma vez que seria o seu herdeiro, o servo mais antigo de sua casa. Ele deveria fazer a longa viagem até Arã e Abraão pediu que ele jurasse que a esposa de Isaac não seria das filhas dos cananeus. Então o servo pergunta: e se a moça não quiser vir para cá? Devo levar Isaac para lá? Abraão tem clareza do que ele quer e responde: Não faças voltar para lá meu filho. Isaac deveria se estabelecer e gerar descendência em Canaã. A primeira coisa que Eliezer faz ao chegar na cidade de destino é pedir o auxílio de Deus para encontrar uma moça para Isaac. E Deus responde imediatamente à oração. Rebeca aparece e dá água para o viajante e também para os camelos, exatamente o sinal que ele pedir a Deus. Eliezer então se enche de júbilo, ajoelha e agradece a Deus por sua benignidade e fidelidade para com Abraão. E na manhã seguinte, a comitiva da noiva partiu para Canaã, e o capítulo encerra a narrativa com as palavras sublimes do verso 67. Isaac conduziu-a até a tenda de Sara, mãe dele, e tomou a Rebeca, e esta lhe foi por mulher. Ele a amou, e assim foi Isaac consolado depois da morte de sua mãe. Quais são as lições práticas retiradas desse relato? Lições sobre Constituição de Família. A história de Isaac ensina que há duas esferas de submissão para quem busca uma companheira ou um companheiro. A primeira esfera de submissão é a Deus, e na prática, isso significa que alguém que é temente a Deus não deve buscar como cônjuge quem não é. O espírito de profecia expressa da seguinte maneira esse assunto: Pessoa alguma que tema a Deus pode, sem perigo, ligar-se a outra que não o tema. Andarão dois juntos se não estiverem de acordo, Amós 3.3. A felicidade e a prosperidade da relação matrimonial depende da unidade dos cônjuges. Mas entre o crente e o incrédulo há uma diferença radical de gostos, inclinações e propósitos. Estão a servir dois senhores entre os quais não pode haver concórdia. Por mais puros e corretos que sejam os princípios de um, a influência de um companheiro ou companheira incrédula terá uma tendência para afastar de Deus. A pessoa que entrou para a relação matrimonial, quando ainda não convertida, coloca-se pela sua conversão sob uma obrigação maior de ser fiel ao consorte, por mais que difiram com respeito à fé religiosa. Todavia, as reivindicações de Deus devem ser postas acima de toda a relação terrena, mesmo que provas e perseguições possam ser o resultado. Com espírito de amor e mansidão, esta fidelidade pode ter influência no sentido de ganhar o descrente. Mas o casamento de cristãos com ímpios é proibido na Bíblia. A instrução do Senhor é: não vos prendais a um jugo desigual com infiéis, 2 Coríntios 6,14. Essa instrução divina que proíbe o jugo desigual no casamento pode ser considerada severa demais e fora de moda nesses dias em que impera o politicamente correto. Mas foi para manter a felicidade e pureza de seu povo que Deus, aquele que sabe o fim desde o princípio, nos deixou essas instruções. E será sabedoria de nossa parte se seguirmos por esse caminho. A segunda esfera de submissão para quem busca uma companheira ou um companheiro é a submissão aos próprios pais. Pede-se dos filhos que submetam a questão do casamento aos pais, buscando conselho e orientação, pois um jovem apaixonado tem de agir pela emoção e não pela razão. Os pais que estão vendo o relacionamento de fora, sem a afetação da paixão, é que poderão avaliar com cuidado se aquele pretendente tem as virtudes que levarão o filho ou a filha para uma vida feliz e útil. E isso nos leva a considerar que também sobre os pais há um dever. Veja o que o livro Patriarca. E profetas diz: Pais e mães devem sentir que se lhes impõe o dever de guiar as afeições dos jovens, a fim de que possam ser colocadas naqueles que hajam de ser companheiros convenientes. Devem sentir como seu dever, pelo seu próprio ensino e exemplo, com a graça auxiliadora de Deus, modelar de tal maneira o caráter de seus filhos, desde os seus mais tenros anos, que sejam puros e nobres e sejam atraídos para o bem e para o verdadeiro. Os semelhantes atraem os semelhantes, os semelhantes apreciam os semelhantes. Que o amor pela verdade, pureza e bondade seja cedo implantado na alma, e o jovem procurará a companhia daqueles que possuem essas características. Portanto, seja você jovem ou esteja você na condição de pai ou mãe de filhos que ainda irão se casar, Ore especificamente a Deus a esse respeito e peça sabedoria, discernimento para edificar corretamente a sua família para a glória de Deus. Quinta-feira, uma esposa para Abraão. Estudo que é baseado em Gênesis 25. Abraão se casa com Quetura e dessa união vieram seis filhos. Portanto, Abraão morreu com oito filhos e a lição vê nisso a evidência do cumprimento imediato da promessa de que Abraão seria pai de muitas nações. Porém, existem algumas dificuldades nos versos iniciais de Gênesis 25. O verso 7 diz que Abraão morreu com 175 anos. E Gênesis 17, 17 revela que a diferença de idade entre Abraão e Sara era de 10 anos. Como já estudamos, Sara morreu com 127 anos, portanto, na morte de Sara, Abraão tinha 137 anos. Se ele morreu com 175, significa que Abraão viveu 38 anos após a morte de Sara. E a partir desses números surgem duas correntes de interpretação. A primeira corrente, que é aquela do autor da lição, entende que o casamento com Quetura ocorreu apenas depois da morte de Sara, nos 38 anos de sobrevida de Abraão, tempo bastante, não apenas para que ele viesse a sentir solidão, mas também tempo suficiente para se casar novamente e ter outros filhos. Os adeptos dessa corrente ainda argumentam que, da mesma forma que o último verso do capítulo 24 diz que Isaac foi consolado da morte de sua mãe na união com Rebeca, sua esposa, Abraão também buscaria consolo em uma nova esposa. A segunda corrente vai dizer que essa interpretação da primeira é anacrônica e cria um problema teológico. O anacronismo, ou seja, tratar o evento de um período como se ele pertencesse a outro período, consiste no fato de que Gênesis 25, verso 5, diz que Abraão deu tudo o que possuía a Isaac. Porém, essa informação já era conhecida no capítulo 24, já que um dos argumentos utilizados por Eliezer para convencer a família de Rebeca a permitir seu casamento com Isaque foi justamente dizer, em Gênesis 24, verso 36, que Abraão deu tudo o que tinha a Isaque. E por que isso é relevante? Porque a menção à herança de Isaac no capítulo 25 está na mesma perícope que fala da união de Abraão com Quetura. Então, verificar que a condição de Isaac como único herdeiro já estava definida mesmo antes do capítulo 24 favorece a interpretação de que Abraão tenha tomado Quetura por mulher também em um momento anterior ao capítulo 25. Mas esse argumento por si só não é definitivo. Ele ganha mais força quando associado ao problema teológico gerado por se considerar que Abraão casou-se com Quetura e com ela teve filho somente depois da morte de Sara. Que problema teológico é esse? No capítulo 17, Abraão já se considerava velho demais para ter um filho. Tanto é que ele interpreta as palavras da promessa de Deus como se referindo a Ismael. Assim, se os versos iniciais do capítulo 25 falam de um momento posterior aos eventos do capítulo 24, então os filhos com foram gerados pelo menos 40 anos depois de quando Abraão já não acreditava que era possível gerar nem mesmo a Isaac. Nesse caso, os filhos com seriam mais milagrosos ainda que o próprio Isaac, que era o filho da promessa, o filho das impossibilidades humanas, e por isso o filho da fé. O que, que o Espírito de Profecia diz sobre isso? Nada. O nome de Quetura sequer aparece nos escritos de Ellen White. Temos de nos contentar em considerar as duas possibilidades. A despeito disso, são as palavras de Gênesis 25, 8 que nos chamam a atenção. É dito que expirou Abraão, morreu em ditosa velhice, avançado em anos, e foi reunido ao seu povo. Exatamente como Deus prometera que seria. Em Gênesis 15, quando Deus passou entre os animais cortados, ele disse a Abraão: E tu irás para os teus pais em paz, serás sepultado em ditosa velhice. A promessa feita no capítulo 15 é agora a promessa cumprida no capítulo 25. Mas nesse ponto eu não posso deixar de apresentar a visão de Paulo. O apóstolo Paulo, na epístola aos Hebreus, vai apresentar uma perspectiva ainda mais bonita da promessa de Deus. O argumento é de que há algo mais. A promessa de Deus é muito mais profunda e ampla. É verdade que o filho da promessa nasceu. É verdade que a terra prometida foi conquistada. É verdade que Abraão morreu em ditosa velhice como foi predito por Deus. Mas a promessa não se esgota nisso. Hebreus capítulo 11, a galeria da fé fala de Abel, Enoque, fala de Noé, de Abraão e Sara nessa sequência exata. E quando chega no verso 13 é dito: todos estes morreram na fé sem ter obtido as promessas vendo as porém de longe e saudando as e confessando que eram estrangeiros e peregrinos sobre a terra porque os que falam desse modo manifestam estar procurando uma pátria e se na verdade se lembrassem daquela de onde saíram teriam oportunidade de voltar mas agora aspiram a uma pátria superior isto é celestial por isso deus não se envergonha deles de ser chamado seu deus porquanto lhes preparou uma cidade o cumprimento definitivo da promessa feita a Abraão só ocorrerá na pátria celestial, na verdadeira terra prometida. Mas sabe o que é ainda mais bonito nisso tudo? É que o cumprimento da promessa feita a Abraão espera por mim e por você. Os dois últimos versos de Hebreus 11 dizem o seguinte: Ora, todos estes obtiveram bom testemunho por sua fé, não obtiveram, contudo, a concretização da promessa, por haver Deus provido coisa superior a nosso respeito, para que eles, sem nós, não fossem aperfeiçoados. Deus sabe o fim desde o princípio e anteviu. Que em épocas futuras haveria uma multidão de fiéis composta pelos justos de todas as épocas. Em sua infinita sabedoria, ele determinou que todos entrassem juntos na herança eterna que partilhassem do cumprimento definitivo da promessa ao mesmo tempo. Portanto, Abraão ainda espera na inconsciência da morte o cumprimento da promessa. E ele espera por mim e por você para entrarmos juntos na Nova Jerusalém. Nós, os vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo algum precederemos os que dormem. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles, entre as nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Aprove a Deus não dar a recompensa a Abraão antes de dá-la também a mim e a você. Que privilégio poder entrar na pátria celestial junto com o Pai da Fé! Esse dia está próximo, portanto, não desanime diante das provas. Estamos quase na concretização da promessa. Resista às tentações pela graça de Cristo, vigie em oração, clame pelo batismo do Espírito Santo e viva pela fé. Que Deus o abençoe.